Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui fazer a hora do conto. Vou contar para vocês a lenda da fogueira de São João. Vamos começar? Reza a lenda que Santa Isabel era muito amiga de Nossa Senhora, a Maria. Alguns até dizem que elas eram primas, por isso que elas viviam se visitando. Certo dia, Santa Isabel foi até a casa de Nossa Senhora e lhe contou que seu filho logo nasceria e que ele se chamaria João Batista. Mas Nossa Senhora perguntou: como é que eu vou saber quando a criança nascer? Santa Isabel lhe fez uma promessa. Disse que no dia que seu filho nascesse, ela mandaria acender uma fogueira enorme. Certo dia, Santa Isabel cumpriu sua promessa. Mandou acender uma fogueira gigante, enorme, a fogueira de São João. Da sua casa, Nossa Senhora conseguiu ver a fumaça e o fogo que a fogueira fazia. No outro dia, Nossa Senhora foi até a casa da Santa Isabel conhecer João Batista. Mais tarde, João Batista batizaria Jesus. E ele é um dos santos mais importantes do catolicismo. Isso aconteceu no dia 24 de junho